Oi, opa, gente, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para fazer slime junto com a Gi. Eu não posso acreditar que eu vou ficar sem fazer amanhã. Ela vai fazer um discurso amanhã, tá? Eu tô com virose. Tô brincando, eu tô com dor de garganta. Gente, vamos fazer slime. Realmente Olha, gente, aqui ó. com cola. Essa é cola. Aí ele fala que é cola transparente, só que tá escrito cola branca. Mas Vai ver. vocês vão ver quando eu pôr. Tá bom, vamos fazer primeiro o ativador, né? É o ativador, gente. Então tá, que é água bricada, novinha. Folha. E bala fine. E olha a colher e a pote. Já. E aquela nata de soja. Já. Começar a fazer. Vamos. É só pegar pra mim, não? Eu tô fazendo a slime. Ela tá aqui debaixo da câmera, ó, gente. Vai atrapalhar pra ver. Verdade. Vai Vai ficar aqui do lado. Não, eu pus muito. Eu enchi assim a colher e eu tirei a ponta. Gente, é bem pouquinho. Olha, é tipo isso. Quer dizer que... Sabe, já vou. Mas eu vou usar ela agora. Exatamente. Gente, eu não tenho minha conta no TikTok, senão eu falo pra vocês. Achou, Ramon, o negócio que eu te falei? Por quê? Água boricada, tá Tá achado? aqui. Eu vou molhar o jardim ali, viu? Essa aí, pra quem não conhece minha mãe, É. né? Nossa! Ô, Gi, olha aqui. Porque, tá parecendo manteiga, gente. Vocês estão apoiados numa manteiga. Em colaboração com Nat Brasil. Nata Brasil. Nata Brasil. Acho que dá. Não tem nada a ver? Acho que dá. Acho que não vai sobrar. Gente, essas cadeiras são muito altas, por isso que vocês têm que apoiar. Gente, olha, se eu ficar em pé normal, olha isso. Os outros são muito altos. Aí, olha, aqui pra eu sentar. Aqui vocês estão vendo minha perna aqui, ó. Agora vocês verem como eu fico. Então tá, gente. Agora a gente Cola. vamos mexer um pouquinho. Mexeu um pouco. Porque fica no fundo. E agora nós vamos descobrir, porque eu acho que essa cola eu ponho primeiro. Foi. Ela não vai ficar grande, né, gente? Não fala e acho que não é. Gente, isso aqui é cola branca. Não, mas não é que a gente tá acostumada. É, porque ela não é muito branca, né? Então, gente, ela é cola normal, eu acho, né? Falam que tá mais... Vocês estão vendo uma branca, mas... No vídeo vocês estão vendo branca, mas na não real... usa tudo, tá? Porque eu pus bem pouquinho. Aí não usa tudo na sua... Você fala quando tiver bom. Não, põe... coloca até encher aqui em volta. Isso, agora deixa eu pôr mais um pouquinho. Boa, gente! Pegue cola para o seu slime. Não, pior quando eu fazia aquilo com água boricada, lembra? É que, gente, quando a gente aperta, às vezes, ela continua, né, pressionada. Aí, em vez de... Aí eu só tirava um e jogava pra cima, acertava o celular, a câmera. Tudo que... Acho que a sua tá maior, né? Não tem problema. É que a sua tá aqui do lado. Gente, eu sei. Aquelas... Ramon, pera que eu vou pôr mais um seu. Hashtag Ramax30, com braço na cola e com milão de bala. Amo. Eu já provei todas que existem, até de chuva. Essa você não tinha provado. Sim, assim. Não, eu não tinha... Nossa! Gente, essa aqui, tá? Filho, Agora uma vocês vão ver de delícia, cabeça gente. pra baixo. Filho, é uma delícia. Nós estamos vendo de cabeça pra cima. Filho, é uma delícia, gente. A melhor coisa. Melhor coisa não, melhor bala. Melhor marca de bala pra gente. Eu sei. Entendeu? Ela falou que a gente não pode pôr muito creme de barbear, senão vai ficar muito ruim. Gente, Tem que reutilizar, né? reutilizando. Tchau, Gi. Gente, quem assiste Cara Se Mexeu? Assistia, né, gente? No caso, infelizmente, né? A gente vai ter que colocar assistir, Ramax. Não pode colocar assistir. Não pode ser o verbo agora, tem que ser o verbo antigo. Nossa, eu pus um pouquinho cola. Pronto, eu ponho bem pouquinho, tá? Porque, tipo, eu já vou mexendo. Você vai ver. Aqui eu vou pôr um pouquinho. Ó, já vou começar a Olha, mexer, gente, meu pouquinho. Não põe muito, velho. Tá vendo? Fala
de mim que eu sou atrapalhada. Mas, se bem que essa cola tá bem mesmo transparente. Tá bom. Gi? Só que ela ficou cola normal, né, gente? Nossa, põe aqui dentro porque... Era o contrário. Hashtag misturando bolo. Hashtag misturando bolo com creme Aqui, de ó. barbear na calça. Gente, ainda bem que essa calça é tipo só pra, tipo, não é pra sair e tal. A minha é pra escola. É. Gente, pra quem não sabe, eu tô aqui com o uniforme da escola e EMP. Ai. Opa. E em colaboração com o IEMP e o M2, né, gente? É. M2 e EMP. Nossa, eu não sei o que eu faço. Gi. Nossa, essa blusa eu uso pra ir pra escola. Às vezes. E essa calça eu uso pra ir pra escola. Tá, ficou homogêneo, tá, gente? Nossa, olha isso, o que tá escondido. Olha o que tá escondido. Agora mexe, tá? Porque você ainda não tá homogêneo. Tá, deixa eu ver. Acho que já tá homogêneo. Tá, agora eu vou começar a pôr, né, gente? Gente, o nosso ativador. O ativador pra ativar o slime. Gente, eu quero saber se eu ponho o massinha aqui na casa dele, assim, ele comprou aquelas acrylex que eu venho com 30. Não põe... Então, isso é só pro slime inteiro. Aí... Morreu! Hip, colher 2018. Agora vou lavar. Por quê? Porque caiu no chão e vai não gostar do nosso ativador. Acho que não. Olha, nossa slime tá bem diferente, porque ela não tá nem branca e nem tão transparente, olha, gente. Vamos ver o resultado. Que a gente da não vai câmera não dá tentar, pra né? ver muito, sabe? Eu tô querendo saber, Da velho. câmera vocês vão ver um branco, pera. É. A gente, vocês vão ver branco, mas... A verdade, eu não tentei levantar, né? Mas, tipo, eu quero saber se eu ponho massinha, porque eu tenho dúvida se eu ponho massinha ou não. A gente... Aqui, é porque muitas pessoas falam que fica boa, só que a gente tentou, ficou ruim. Não é que ficou ruim, é que no começo ela ficou meio muito grudenta. E a gente não sabe, né? Tipo, que eu sei muito Ficou sobre muito slime. fluffy, depois ficou muito ding. E aí a gente ficou meio na dúvida. Mas será que é porque a gente pôs mais massinha, menos slime, que a gente pegou bem pouquinho? Ou será que foi ao contrário? Ou será que ficou assim? A gente ficou meio com medo de pôr na nossa, né? Olha que legal. Você acha que eu ponho mais no ativador? Põe, né? Não sei. O Ramax é assim, ele põe uma gotinha e fica até o final do vídeo só mexendo. Não tô o resto. Não põe, não? Não deu uma bolha. E comentem, gente, se vocês acham que como que a minha vai ficar e como a dela vai ficar. Ó. Como a da Gi. Da Gi. A dela, mas é da Gi. Gente, as pessoas me chamam de G, mas é porque Ô. o meu nome é Giovana. Peraí, vai, faz um negócio pra você pegar ela. Ah, nossa cabeça sai da tela. Tchau. Mas eu não tô. Gente, olha. Vocês estão sentindo o poder? Eu vou mostrar pra vocês o poder. Nossa. Ai. A câmera tá virando em cima do meu slime. Também tá dando muito A gente fez praticamente Hoje eu nada, abri- já deu 9 minutos de vídeo. A gente fala muito. Não fala muito. Então, gente, quando estiver mais boazinha, a Não. gente volta, não? Vamos deixar, né? É, vou deixar. Pra eles se verem no passo a passo. A gente vai falando aos pouquinhos, né, gente? Porque slime tem que ter paciência e ele nos dá paciência no final, quando a gente vai brincar com ele. É, a melhor parte é quando quando você tem contato com ele a primeira vez. É, tem que no ficar pote. mexendo assim. É muito bom. É a melhor parte. Ó, eu não falei, eu tô adicionando mais porque o meu ainda tá aguado no Ramax, fica com a dele. Até agora. E a gente vai ter que fazer mais, eu É acho. porque eu pus muito. Gente, essas bacias são muito boas pra fazer slime. Eu uso elas pra tomar açaí. E elas também... Açaí aqui tem... Gente, eu sou louca do açaí. E aqui embaixo a Eu gente acho pode que tem. segurar. Eu vou na minha escola, tá bem bem. Ai, de novo, a segunda vez. Eu acho E daqui a que pouco tem esse que açaí. vai cair.
daqui a pouco esse vai Eu cair. acho que tem açaí. Foi mal, gente. Gente, daqui a pouco uma fazendeira cativada. Nossa, fez uma bolha. Vai cair, então. Aqui, ó. A minha já tá mais ou menos. A minha também já tá mais ou menos. É, mas também você não põe, né? Aqui, como que a minha tá? Gente, eu tava brincando com a slime. Sabe aquela perfeita que a gente fez? Ela tá ruim agora. A minha também. É porque eu deixei ela destampada. Eu também, eu esqueço! Eu deixei no carro da minha mãe, gente. E aí, quando eu fui ver... Quem quer me contratar pra bater boló? Gente, tô fazendo isso daqui, ó. Eu só fico fazendo isso. Eu fico Fico assim, olhando na gente. borda do negócio. Eu não pego na slime, gente. É que ela fica subindo, tá vendo? Aquele é tipo... Você vai... Precisa muito, mas ele vai acabar com essa balada. Ó, Nutella? Eu tento apanhar vocês na Nutella. Seria bem melhor do que na manteiga, né, gente? vocês querem ver como que a gente depois escassa? Eu queria que vocês ficassem no chão. Assim, Não. olha. Mas, gente, era o que dava, né? A gente vai ter que fazer. Gente, eu já ia fazer assim, ó. Isso vai ser esse bonzão. Tá, vem cá, eu vou subir vocês. Quer ver que vai cair? Porque... Uhul! Tá vendo, gente? Esse é o vidente. Eu acho que a câmera tá... Não importa. Isso. Ficou melhor que antes? Não, ficou não. Tá bom. vendo? O negócio tá assim, ó. Eu posso pôr o resto? Não, né? Pode. Não, é porque vai ter muito ainda. Gente, já que a água barricada, ó. Não sei, tá muito. Tá até aqui. Olha, a slime tá muito diferente, velho. Porque elas ficam muito mais brancas, não ficam? Ela tá muito mais branca. Vocês Olha. não estão vendo, mas... É que, olha, acho que agora eles estão vendo um pouquinho, né? Olha. Agora sim. Tipo, eles não estão vendo muito, né? Igual a gente não, mas... Aqui, ó, o meu tá começando a pegar. Dá ponto. Posso pôr um pouco? Tá mesmo. A minha também, hein? Olha, começou mesmo aqui, ó, Ramon. Nu, faz isso mesmo. Aqui, olha, Ramon. Só que eu vou ter que fazer mais, gente. Então, rapidinho. Ai, gente, quase que eu esqueço. Vocês já sabem, né? Like eu quero ver, você tem que se inscrever. Deixa o like, aí eu trago... Deixa o like, aí eu trago o Mike. Deixa o like, aí eu trago o like. É. Mas o like eu quero ver, vocês têm que se inscrever. Ah, mas fala que o AG também tá legal, né, gente? Nossa, quase que eu fiz aquilo de novo. Eu tacar água brincada no seu celular. No velho falta canta em você, pra você correr macio. Tô boa essa música. Inscreva-se. O que é pra eu falar com o G, né? É, tipo, faz com tipo, o sininho das notificações. Que Agora começa. inscreva-se pra eu trazer a Gi. Ah, isso é legal. Inscreva-se. Pra você. Inscreva-se. Aí eu trago a Gi. É porque esse. Aí eu Inscreva-se. trago a Gi. Não, inscreva-se. E eu Você clique no botão de inscrever-se. Aí eu trago a Gi. Não. Ai, tá me dando raiva. Gente, eu tô aparecendo bem mais no canal do Ramax do que no meu. Eu vou pôr tudo agora, porque já tá... Tá enchendo de água delicada, gente. É... Será que essa não vai dar certo? Tá começando a desgrudar. Como saber quando o slime tá no ponto? Ela vai limpar o pote todo, É, gente. você tem que ficar fazendo assim, ela vai limpar o Gente, pó. eu ainda fiz pouco ativador. Eu fico com uma raiva, porque o Ramax nunca faz ativador, porque ele também vai pôr o carbonato de sódio inteiro e a barricada inteira. Vai sobrar pro final do ano ainda. Nossa, olha a minha, você começou, Ramax, olha. Aí melhorou. Melhorou a câmera. Nossa, a minha começou. Será que assim vai ficar melhor? Tá vendo o Ramax? Ele só fica... É, ficou melhor. Aqui, olha. Tá começando a dar o ponto, porque ele tá mais duro, olha, mexe.
Eu também. Nossa, o seu também, bem. Deixa eu ver. Só que o meu não dá pra pegar. Deixa eu ver o seu. Nossa, o seu também, Ramon. Ramax. Nossa, eu te chamo muito de Ramon. Vai mexendo mais rápido. O que será? Ele fica assim, gente. Não. Aí enquanto eu tô lá lutando pro meu slime viver, ele tá. Eu tô assim. Se morrer, morreu. Se viver, viveu. Deixa eu ver se o meu já dá pra pegar. Vai. Certo, amigo. Já é legal. Nossa, a minha já começou, gente. E aí fica duro. E aí eu pego assim, Gente, ó, vocês né? estão vendo? Estão vendo? E agora? Se você pôr em cima, né? Vocês não vendo, não. Agora que vocês vão ver mesmo, né? É. Aqui, vai esse pouquinho também no seu. Eu não tô Não, não é pra aparecendo. ficar virada só pra mim, não. Ok. Aí. Melhorou? Melhorou, mas... O meu já tá dando, tá? O Ramax fica aí com esse negócio. O meu já tá dando. Gente, mas ele se preocupa muito com vocês. Aquele cartaz ali vai virar. Eu amo meus inscritos. Inscreva-se também. Ou Eu posso pôr. Então. De um lado. Dos dois... Não, de um lado põe um. E do outro põe um. Aqui, gente, começou a dar ponto. Ai, o meu também. Que, gente... Elas começaram a dar pontos bonitos. Ah, eu ouvi falar que quando você faz slime transparente, no início ela fica assim mesmo, dessa cor. Depois ela vai ficar transparente. Você tem que deixar ela descansar. Iretinha. Tomara que fique. Porque eu nunca tive uma slime assim. Por mais que esteja escrito de cola branca, eu não sei, né, gente? O povo pode estar achando que a gente é doido, porque eles sabem que aquilo ali é cola branca. Sobrou um pouquinho de cola. Eu não vou pôr no meu, não. Nem eu, ai, mas já na casa pronta. Não faz isso, véi. Ramon, relaxa, você vai estragar seu slime. Ah, não, véi, se você estragar, eu não vou fazer outro pra você, véi. Não é você que tá fazendo pra mim. Não, mas tipo, não vou te prestar espuma de barbear e tal. Você tá emprestando espuma, hein? Mas eu vou É, e a espuma é mais cara, né, véi? Mas a espuma não é tão importante. É assim pra deixar ela fluffy, né, gente? Ah! Peraí, gente. Não vou subir pra pegar, não. Outro slime? Creme. De barbear? Ah, tá, que deixa boa? Uhum. Você fez com a Maria Fernanda? Que? Uma que deu certo? E pôs creme, ficou boa? Não, que eu fiz com o Davi, uma que deu creme. Que usou Que pôs creme. é. Gente, olha, ela tá começando a limpar o pote, só que ela tá ainda mais ou menos, vai. Ela tá uma consistência diferente, olha. Ó, gente, olha a consistência da minha. Consistência quando você pega e toca, né, gente? Nossa, ela ia cair de novo. A gente vai ter que fazer mais. Mais um. Não, aqui, toma. Porque eu vou ter que fazer mais. Por quê? Porque ficou pouco. E a gente vai ter que Eu não vou pôr mais, acho. A gente vai ter que pôr mais na hora de pegar, lembra? Vai ficar. Eu vou pôr só um pouquinho. Gente, até o final do ano ou até o final do ano que vem, ó, tem muito tempo, tem 2 anos e meio. Não, já deu 18 minutos. 18 não. 18? Não é 18. É verdade, 18. Vamos pausar? Mais. Não, já vai ficar Na pronto. hora de pegar, a gente volta. Mas tá pronto quase agora, velho. Devia ter pausado antes. É. O meu limpou a vasilha. Peraí, isso. Ah, mais ou menos. Você vai ter que mexer. Aí, eu fiz, tá, gente? Aqui, ó, a gente já me limpou a vasilha. A minha também tá. É sério, a minha agora realmente Essa aqui a tá. gente vai ter que pôr mais um pouco, né? Olha aqui. Eu vou pôr mais um pouco. Tá limpando. Eu vou pôr mais um pouquinho, né, gente? Nossa, fez muito. Eu sei. O resto a gente guarda pro próximo. É. Ah, dá pra gente fazer outra, tipo, sexta-feira. O seu já deu. Amanhã, pô, né? de pegar. Ah, tipo, sexta-feira, como se fosse, tipo, 3 décadas. Porque eu tenho mais cola, gente. A mãe dele, né, comprou a cola pra mim de 1 litro. Só que a gente não tá usando ela porque eu queria muito gravar usando essa porque ela Ele parece pensou. ser transparente. Ela parece, né? Não sabemos. Ah, a minha não tá fazendo barulho, gente, eu tô com medo. Ah, eu
fiz giz de cera na minha slime, velho. Ficou muito boa. Eu fui raspando giz. Só que acho que manchou minha bancada. Do meu quarto, sabe que ela é Aqui em casa amarela? eu acho que tem giz. Então, ela não fez muita diferença, só que ficou bonita e não atrapalhou em nada. Parece glitter, só que aí quando a gente vê de perto é um negócio bonito. Gente, olha isso, a minha ainda não vai dar um tempo de pegar. A minha tá, olha. Deixa eu ver. Mas tá muito grudenta. Se você pegar, você vai acabar tendo que... Não, eu vou ficar mexendo assim com ela. Aí depois eu... Mas aí você vai ter que adicionar aos pouquinhos. Eu não vou pôr mais Ele tem muito medo, gente, porque ele já fez o meu slime, sabe? Ah, pra você no fio de cabelo, a cola, que ficou dura, né? Tá, eu vou pegar. Sabe aquela roxa, lembra? Que com a água meio dura, ela não esticava. Gente, eu vou lavar a mão aqui, tá? Mas... Ramon, ela tá muito de leve. O que tem? Porque ela tá numa consistência diferente, ela tá muito... Na sua? É. Então, não vou pôr não. Ramon, ela tá numa consistência diferente, toca. Posso tocar na sua? Pode. Eu não vou tocar na sua porque a minha mão tá molhada. Ah, é verdade, você não estraga a minha não. Gente, tipo, um negócio quase em cima das migalhas, tipo, você não ia lá em cima pegar um negócio? Credo. A minha começou a manchar, sabe? Deixa eu... Aqui. Posso lavar a mão na pia dali ou tem que ser no banheiro? Não. Eu não fui porque... Ai. Né? Sou boa. Tá, pus na mesa. Gente, se até o final do ano não tiver um monte de inscritos eu começar a fazer, eu não terminei. Sabe que eu e o Ramax vamos fazer? Uma slime de 5 litros. Você sabe... Quer que põe? Não. Gente, se vocês têm ideia do que é uma slime de 5 litros, é uma slime muito grande. Tipo isso daqui, né? Mas... Mas... Eu fico com quantos litros? A gente não só fica em paz e faz de 6, é cada um fica com 3. Não. Não é ímpar, não. No 5 é. É 2,50 mesmo. Ah, verdade. Tem mls. É porque eu esqueci dos ml. Esses ml pra mim. Eu faço tudo pela metade. Olha horas. Se olha as horas, não precisa de minutos, não. 3 horas você já tá bom. Mas não, as pessoas chegam. Não dá muito, mas. Põe um pouquinho de ativador. Nunca. Eu falei pra não pegar e pôr no ativador. Só um pouquinho. Peraí. Isso tudo. Tá bom. Nossa, eu preciso de pôr mais tempo, mano, velho, eu volto tanto aí, eu sei, pra você correr macio. Ai, põe mais um pouquinho. Tempo. Vai, tempo, amigo, seja legal. Acho que a minha já tá boa, né, Ana, pra pegar? Já. Porque a gente vai fazer meleca na mão. Igual eu, né? É, o Ramax faz muito meleca, que ele sempre pega antes da hora, velho. Tinha um dia que ela tava quase líquida ainda, você lembra a última vez? A penúltima? Véi, ele pegou e ele grudou tudo na mão dele. Ele teve que jogar quase tudo dessa... Não, quase tudo não. Sempre jogar, tipo, isso, assim, desse slime fora, porque grudou tanto na mão dele. Eu que consegui tirar a maioria. Quer que põe mais? Não. O ruim é que a slime deu pouco, né? Quando divide 90, fica pouca. 90 gramas, né? Gente, eu não sei se ponho mais ativador porque ela tá grudando. Gente, vocês assistem Soy Frank? porque agora tá passando de novo 1h da tarde pra quem estuda de manhã, né? Porque eu Soy Frank... Você tava lembrado que eles iam fazer um comercial? E eles participaram de uma novela, e eles iam ter que pular na água. Nossa, o Robin dá muita mancada. Ele toma suco no comercial. O Robin não pode tomar suco. Ele sabe disso, a Frank falou, não toma suco. Aí ele fez assim, olha. E virou. Virou tudo. Nossa, ele deu uns negócios assim, ainda bem que a Frank tinha uns negócios de primeiros socorros pra robô, né, gente? Que tirava a umidade. A gente, quando eu crescer, quer fazer robô. Vai ser cientista de informática da robótica. Eu não sei. Ele vai ser mais velho. Ele vai ser mais alto.
É quase que ele colocar nossas placas de inscrito, eu amo, I love inscritos e deixe seu like e tal. Ele quase grudou slime nela. Bom que já ia vir, né? Com uma lembrança de um vídeo. Tempo. Gente, desculpa eu ter misturado os vídeos, mas o de Hello Pets vai ser no próximo vídeo, tá? Que eu falei que ia ser nesse, só que... Aí, agora que a gente pensa em fazer. Não, a gente tinha pensado no vídeo passado. O quê? Não, é agora que a gente pensa em fazer slime. É, a gente... Aí a gente pensa em gravar. Tipo, porque ela tá... Não, tem 25 minutos. Gente... Ah, eu fiz isso! Não! Gente, nosso limes ainda não ficou totalmente pronto, mas aqui, no que já tá. Nossa, elas estão esticando. Esse... Gente, elas estão fazendo barulhinho. Não, gente, escuta. Pera. A dele tá fazendo mais barulhinho do que o meu. Se você não jogar eles no chão... É. Ai, Não, fez bolha! grudou um pouco, tinha grudado na câmera. Tem gente que faz slime... Ela faz uma bolhona, uma slime grandona. A bolha, eu sei fazer bolha. Não, e eles fazem uma bolha que tampa a pessoa toda. Tipo, a pessoa fica deitada assim no chão e eles jogam a slime por cima. Imagina isso no cabelo da pessoa. Deve ser uma maravilha. O menino na minha sala. Não, mas já Ele grudou tava- um pouquinho no seu e no meu também. Ficou assim, ó, no meu. No seu já grudou. É, eu sei. Foi a minha slime que grudou no cabelo dele. É. Fez uma... Ô, gente, o menino na minha sala tava brincando com slime no meio da aula. Ele tava Perfeito, eu não mandei brincar com ela no meio da aula. Ele... Aí, ele tem um cabelo gigante. Aí não é tão grande, velho. É tipo... O seu. menorzinho um pouquinho. É, tipo assim. Aqui. Falando em grudar, agora eu não posso pegar. Eu posso. Aqui. Ah, faz esse de novo. Não, eu já tirei. Mas eu vou lavar o cabelo amanhã, porque depois de amanhã tem um negócio na escola. No sábado, tá, gente? Eu também. Não tô confundindo as Nesse sábado, eu não sei se vai dar pra fazer vídeo, se der, vai ser mais à noite. Gente, vai dar pra fazer o vídeo, porque eu vou ir com vocês, talvez, tá, gente? Nesse meu mãe vai deixar. Porque a gente tem aula no sábado, de 11 às 7 horas. Não sei se depois vai dar, porque... 7 horas da noite? Não, da tarde. Ah, tá, é porque tipo... Não, mas da tarde é da noite, não existe 7 horas da tarde, não. 7 horas da manhã até 11 horas da tarde. Então 11 horas da tarde, 11 horas da tarde é tipo antes de meia-noite. 11 horas da tarde. Não existe 11 horas da tarde. Antes de meio-dia. Ah, tá. 11 horas. Nossa, esse negócio é confuso, né? É, esse 11, 6... Não fala da tarde ou da Tem que noite? falar tipo 22, 23, pra gente saber que é da noite. Ô, gente, vocês vão adorar o que eu vou fazer agora. Gente, acho que ela ficou boa, né, Ramon? Ela ficou muito boa. Ramon! Grudou na cara! Calma. Esse aqui fica pra mim agora, mentira. Gente! Pausa. Calma. Você vai acabar o vídeo, Gi. Gente, foi mal. Gente, foi mal. Calma. É uma Meu péssima Deus. ideia. Foi mesmo, Max. Vai ter que fazer com isso mesmo. Olha, Isso, viveu. Isso. isso. Eu tô grudando a minha, foi mal. Véi, você encheu esse negócio, eles estão me vendo. Esse negócio de áudio. Nossa, você quase foi dentro do buraco do carregador do fone de ouvido. Gente! Nossa, velho, o Ramax é cheio de ideia que ele veio no vídeo, só que ele não sabe que esses vídeos às vezes dão errado. Eu não pus. Se pensou em fazer isso na sua cabeça, essa ideia mirabolante, que ideia mirabolante. Mas, gente, meu celular... Valeu. Que olha, gente, como é que ficou.
vão adorar mesmo cair. Eu vou fazer uma coisa aqui que vocês vão adorar. Gente, o Zoom não suporta isso. Mas, ai, a gente vai ficando por aqui, vontade. Ficou muito legal. Ai, pera, deixa eu... Gente, fica aí na Nutella que eu vou limpar aqui minha vasilha. Nossa, eu sempre na Nutella, cara. Eu também vou limpar. Tô limpando aqui. E, ó, se você quer fazer tarefa usando slime, o que você faz? Suja todas as vasilhas de slime, depois vai limpando assim pra sua mão. Escuta aí. Gostei dessa ideia mesmo. Só que você precisa de ter ingredientes. Não, olha, o que eu queria fazer. Gente, a nossa slime, vamos só revisar o que ela foi feita. Gente, Água boricada, bicarbonato de sódio ai, e cola branca e espuma de barbear, porque senão a gente não fala direito, né? Eles vão tentar fazer. é. E, gente, foi com esses ingredientes. Funciona outras receitas? Às vezes funciona, mas... Às vezes não, tem que saber, gente. Certo. Então, ai, eu tô apanhando o slime na minha blusa aqui, ó. Pá. Mas, gente, ai, pera. Não dá pra ficar... Bosta. Então, gente, vocês vão ficar apoiadas nisso aí, que eu não sei, é uma caixinha. Acho que é da Samsung. Uma caixinha? É da Samsung. Caixinha. Mas, gente, o vídeo vai ter que ficar por aqui. Tchau, Que tchau. você... Tchau, Gi. Pode ir. Gente, espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixe seu like, seu favorito nas redes sociais. E até o próximo vídeo. E tchau. Fala aí, tchau, Gi. Gi. Gi? Tchau, tchau. Gi. Gi. Fala tchau.